Oi gente, mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu fiz fases pro Superman World, né? E vocês vão ver se a fase está legal. Põe nos comentários se tá ruim ou tá bom, tá? Vou começar aqui a fase. Gente, apesar, isso é uma fase antiga que eu fiz. Não lembro de fazer. Isso não foi pra nada. Eu não lembrava que tinha uma coisa invisível isso. Tinha uma coisa invisível. Mano, o que fazer? Mano, gente, eu só consigo passar aqui com uma peninha. Eu não sei se eu tô com a peninha, tá? Mano, o que eu tenho que fazer com a peninha aqui? Eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu vou recomeçar a fase. Gente, eu tô quietinho porque eu tô prestando atenção no jogo, tá? O que eu tenho que fazer com a peninha? Tem... Nossa, eu buguei. Eu buguei. Eu tô com casco. Eu buguei. Nossa. Oh, mas aí eu perdi o casco, né? O que eu tenho que fazer com esse casco? Acho que não tem... Não! Pera, gente. Desculpa. Tá, a gente vai ter que recomeçar. Eu já sei o que tem que fazer. Tem que pegar a peninha. Não é isso não. Isso. Ai! Grande. Obrigado. Eu perdi a pena. Gente, mano, o Max ele transportou. Tá. Tá bom. Agora sim, estamos com a peninha. Gente, o jogo é legal. Mas tem uns bugs mesmo. Os bugs são... Por que não pegou a Yoshi? Eu acho que tô bugando aquela vez. Deixa eu ver pegar a Yoshi. Acho que tem que pegar no pixel. Bem pro pixel. Aqui, ó. Pelo visto. A gente vai ter que prosseguir isso Yoshi agora. Já fez isso. Fez isso daqui, nossa. Duvido. Foi. Essa fase ficou boa. Ficou muito. Tem mais algumas aqui. Também são antigas. Então, gente. Foi a fase. Gente, eu peguei uma fase, cara. Põe sua nota aí, gente, porque vai ter parte 2. Na parte 2 eu mostro as outras. Não vai ter parte 2 não. Isso é sempre. Então eu vou montar aqui agora. Gente, eu tô montando aqui. Gente, eu sempre tava ficando uma parte da fase. Dizem que vai passar um pneu. Eu acho, né? Você não tem no Super Mario Bros. A fase vai ficar legal. Super Mario Bros. Deixa eu ver. Gente, essa não é fase antiga, não lembro como fazer também. É uns easter eggs aqui. É easter egg é do fim do Mario, que é deles lá. Não viram? Onde ficou? As rodinhas aí, ó. Dizer que eu tatu.
Essa parte aqui, gente, como mata treinando. Só destruindo aqui, consegui passar. Essa parte aqui, quando o Mario tá treinando. E pra ele conseguir ajudar a Peach para resgatar. Tem que iniciar. Resgatar o Luigi. Quem assistiu o filme do Mario, comenta, tá? Aí, quem não assistiu, gente, perde, vocês conseguem assistir no Prime Video, tá? Isso, resta lá o Prime Video. Gente, essa parte aqui é Newton City. É quando o Mario e o Luigi consigam a estrela, pois uns... Gente, essa parte aqui que o Mario e o Luigi conseguem a estrela, gente. Tem Bowser. Diz que é Newton City. As portas aqui, ó, levam para os lugares aqui dos prédios. O problema é que eu não subi. Colocando a chave, a gente vence. Gostaram? Na referência? Então, gente, esse é o vídeo. Se vocês tenham gostado, amanhã eu faço mais fases de Mario. Então foi isso. Fui. Tchau!